O que fazer para diminuir a quantidade de blastocistos aneuploides, ou seja, os que têm alterações? No meu caso, fiz duas fertilizações in vitro, cinco blastocistos, um único embrião euploide e nenhum bebê. Euploidia, ou seja, embrião normal, ele depende grandemente da idade. Ela diz que teve um de cinco embriões. E também, um de cinco embriões, dependendo da idade, pode estar totalmente dentro do esperado. Mas tem alguns casos, por exemplo, como uma paciente que fizemos três captações, ela tem uma baixa reserva ovariana, onde essa paciente com hormônio antimuliano baixo, ela conseguiu quatro óvulos. E essa paciente já fez mais duas captações, que com dois embriões em cada captação, ela conseguia um euploide. Estatisticamente, ela conseguiu 50% dos embriões euploides, como se fosse uma mulher de 34, 33 ou até 35 anos, que a gente espera 50% de chances de terem embriões euploides. E ela me pergunta: existe alguma coisa para aumentar ou evitar, por exemplo, que apareçam esses embriões euploides? Não, na verdade não existe nada. A gente, claro que sabe que temos que cuidar sempre da alimentação, da atividade física, das vitaminas e todos os suplementos que o médico te diz. Por quê? Porque quanto melhor estão todas as nossas células, melhores vão estar nossos óvulos também. Muitos deles já têm alterações, mas muitos deles vão produzir alterações durante o desenvolvimento. E quanto melhor esteja tudo, esse desenvolvimento tem maiores chances de estar melhor. Então, temos que cuidar de vocês, ou seja, a paciente tem que se cuidar, fazer tudo o que ela pode fazer e tentar novamente, porque não existe uma resposta para você ter mais embriões euploides ou menos embriões euploides. Hoje está muito discutido o tipo de medicamentos, as dosagens de medicamentos. Eu acredito que manter e tentar termos níveis naturais, por alguma razão, a natureza é dessa maneira e talvez possa nos levar mais perto do ideal. Mas não necessariamente isto ainda foi descrito, né? Ou foi estatisticamente significativo. E uma coisa muito importante: vocês viram que Lucileide falou: olha, eu tive cinco embriões, só um que era normal, euploide, e nenhuma gravidez. Ou seja, ela já transferiu esse embrião. E será que transferir que um embrião euploide me dá 100% de taxa de gravidez? Não. Transferir um embrião euploide nos dá aproximadamente entre 55% a 65% de bebês nascidos vivos. Então, esse embrião euploide sim tem uma alta taxa de gravidez, talvez 60%, 70%, mas nascidos vivos eles vão ser menos. Por quê? Porque pode ter abortamentos, pode ter complicações durante a gravidez, pode ter sangramentos, coisas que farão com que uma pequena percentagem, ainda sendo normal, possa não evoluir. Então, embrião euploide me garante gravidez? Não. Embrião euploide me diz que eu tenho uma altíssima chance de gravidez e baixa chance de abortamento, mas não garante gravidez.